Pessoal, antes de começar o vídeo, eu quero pedir para vocês se inscreverem aqui no nosso canal. É muito fácil. Aqui embaixo tem um botão vermelho escrito inscrever-se. É só você clicar nele e no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Assim você já vai ser um inscrito. E também deixa o like no vídeo antes de começar a partida. E vamos pro Mother de Bebês! Pessoal, sou aqui inocente e vocês... Eu sou o xerife! Você é o xerife? Xerife! Eu vou ficar perto de você pra você me proteger. Sou o xerife Jack. Cadê você, xerife? Eu vou ficar perto de você. Eu também. Ah, sei. Porque eu tô com medo. Eu tô com medo, papai. Não, você é meu irmão, né? Porque você é menor que eu. Ela vai querer me matar, Vivi, quer ver? Não, eu fui besta de falar. Eu sou um trenzinho. Será que é a Vivi? Deixa eu ver. Cadê não você, Vivi? Não sou eu. Ah, mamãe tá perguntando onde eu tô. Pra gente ficar junta. Não! Obrigada! Não. Eu sou o xerife e eu tô com medo da mamãe. Esse verdinho aqui tá com cara de murder. Não, você que tá com cara. Ele tá me batendo. Mim, Vivi? Jack, ele tá me batendo, Jack. Cadê? Você é a murder. Ele tá batendo em mim, Jack. Não deixa. Você é a murder. Não, ele tá batendo em mim. Eu vou aí dar um tiro nele, calma. Dá um tiro nele. Me protege, malido. Eu tô vendo. Sou um bebezinho malido. Malido, você é o meu malido da Cassie. Você é o malido da Cassie. Deixa eu ir atrás dele. Eu vou pegar ele, vou dar um cocolote nele. Você é a Amanda. Não bate em mim. Não, se ela fosse a Amanda, eu já tinha matado ele. É. Ele tá batendo nela. É a mamãe, é a mamãe, eu fiquei travada. É a mamãe? É a mamãe, ela tava com a faca. Não sou eu, não. Ela tava com a faca. É a mamãe. Atila. É a mamãe. Atila nela, mamãe. Eu vou correr. Mamãe, olha a risada dela. É ela. Vem olha, cá, olha. Jack. Gente do Jack céu. Jack Mindblocks. Vem cá, marido. Meu Deus. Eu marido. Vou pegar uma espátula. Marido da creche. Como vem pode? Cá, malido. Ela tá atrás de mim. Malido. Eu com o revólver. Vem cá, mamãe. Vem cá que você vai moler. Vem, filhinha. Vem aqui, meu amor. Não, sou. Vem cá. Morri. Não. Matei a Vitória. Ué. Oh, ele me matou. Matei. O inocente ganhou. Galera, eu sou inocente e vocês? Eu também. Eu sou inocente. Ah, mamãe. Dá pra subir aqui? Dá não. Sou inocente. Eu nasci junto com o Jack. Ai, olha, Jack, dá pra se esconder aqui, ó. Aonde? Aonde? Olha, eu encontrei uma faca, Jack. Aonde? Vem ver aqui, ó. Na cozinha aqui, ó. Ah, você encontrou uma faca, né? Vem ver. Entendi. Aqui, ó. Entendi. Olha só como é que ela quer me enganar. É sério, não sou a Murder. Pegou uma faca, mamãe. Eu peguei não uma faca. Ai, meu Deus. Não. Por que que ela tá careca? Não, mamãe. Não, a mamãe tá ali. Tem dois Murders na mesma partida, gente. Dois bebês Murders. Que é isso? Eu sou uma Murder falsa. Meu Deus, por que Deus, pegou gente? Uma faca? Eu peguei uma faca que eu encontrei dentro da cozinha, que a minha mãe deixou lá e eu peguei. Eu quero cortar uma frutinha. Ah, eu vou comer meu uma Deus fruta. Do céu. Como vamos é que fugir, ela a gente essa tá faca? Muito exposto. Tá aqui, ó. Aqui, vem. Vem aqui, amigo. Amiga, vem aqui. Tá bom, cadê? Aqui, ó. Como é que a gente pega aqui, a faquinha? Aqui, ó. Tá aqui dentro desse armário, ó. Aqui dentro eu contei uma faca. Escondida, aí a minha mãe guardou. Tem uma panela. Vamos pegar uma panela? Já sei. Tem uma panela. Eu tenho uma espátula. Vou fazer muitos hambúrgueres de Silly. Eu vou pegar essa panela de pressão e botar ele dentro. O morder dentro. Eu tenho um garfo também. Você tá perigosa. Eu tô muito perigosa. Eu peguei também uma colher. Você pegou uma colher? Ei, acho que é pra dar uma colherada na cabeça da Murder. Ei, vem cá. Então, nós não somos a Murder. Vamos pegar o Murder. Vamos. Estamos armados. Estamos armados. A Vivi pegou uma espátula. Eu acho que a Vitória vai fazer hambúrguer. O Murder é aquele de fralda branca. Socorro! Ele é o de fraldinha. Branca, Vivi. Cuidado. Você eu tô batendo nele com a minha espátula. Ah, eu queria espátula. Trocar minha arma. Eu tô com uma colher. Eu acho que esse aqui... Eu matei o Murder. Pegou? Yeah! Parabéns! Eu era xerife, gente. Galera, estamos aqui no Murder dos Bebezinhos. E quem será que é o Murder? Vocês quem são será? O quê? Eu, quem será, será que eu sou um bebezinho malvado? Oi, Jack. Oi. Tudo bem?
Eu Oi. Sou a Mander. Não! Olha aqui Ai, a minha Deus. Faquinha. Ah. Olha aqui a minha faquinha. Ah, nem pensei. Cadê você? Já me matou. Já? Já. Nossa, minha faca tá afiada, hein? Eu sou o xerife, a xerifa. Ai, você é a xerife? Sou. Então sai pra lá. O que é que você tem pra usar pra me pegar? É uma bolinha de papel? Sim. Olha, eu não tenho medo da sua bolinha de papel. Ah, eu tenho tá um facão. A Vivi tá com um revolvinho de bolinha mesmo. Que bonitinho. Cadê você, mamãe? Tem um bebezinho aqui atrás que eu vi. Tem um atrás da Vitória aí, ó. Venha, bebezinho. Vem aqui, Fralda. Tem um bem atrás da Vitória. Olha aqui. E ela nem tá vendo. Eu sei, eu estou vendo. Matei uma. É um inocente. Vem cá. Ei, você não pode matar. Quantos faltam? Quem? Vem cá, mamãe. Eu quero te jogar uma bolinha de papel. Não, eu sou a mãe. E essa porta que não abre. Chegou. Ai, meu Deus. Vivi, ele vai matar um soldadinho, Vivi. Ei, pão, ela tá indo atrás, pão, Vivi. Pão, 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 ela tá indo atrás, Vivi. Ah, não foi dessa vez. Você morreu? Morri. Aê, tô conseguindo. A arminha do xerife tá ali. O menino fechou a porta na minha cara. Que sapeca. Então agora você vai me espectar? Eu tô te espectando. Olha só que Falta danadinho. Falta só ele. Vem aqui, danadinho. Olha, pulando. Deixa eu ver como é que corre, gente. Ele tá... correu mesmo. Ele pegou a arminha. Pegou. Vai, vai, vai. Isso, agora a mamãe eu quero ver. Fechou a porta. Fechou a porta na minha cara. Vem cá, bebê. Você não vai me escapar. Mamãe vai tomar uma bolinha, quer ver? Uma Olha, bolinha de papel. Um, dois, três. E esse menino aí, vamos ver a mira dele. Matei se é boa. Ele? Não, me matou. Aê! Matou. Pessoal, eu sou inocente de vocês. Sou inocente. Eu também. Mamãe. Vamos lá, vamos correr. Eu já vou procurar aqui. Eu sou a xerife, na verdade, né? Oba, então vou ficar perto da xerife. Eu achei dinheiro. Eu já tô vendo a xerife. Dinheiro? É, aqui em cima do armário tem um dinheiro. Opa, será que balinha. Tem um menininho aqui? Ui, a mamãe tá indo atrás de você, cuidado. Ai, ela é a xerife. Tá indo atrás de você. Ela tá indo atrás de você. Ela vai me proteger. Eu não sou a Mordê. Show. Deixa eu ver aqui. Eu tô atrás de você porque você é a xerife. Deixa eu ver aqui. Protege a mamãe. Cuidado, filha, mamãe, cuidado. Né? Ah, eu tô com medo. Eu cuidado. Acho que esse menininho... Vem pra cá, vem pra cá. Ai, menino. Esse menininho de blusa verde, ele é, eu acho que ele é um Mordê. Cuidado, filha, cuidado. É o papai ou você ou esse menininho? Eu vou ficar desenhando, cuidado, vou comer esse lápis de cera. Ei. Eu tô com fome. Comi. Matei! Já sei. Ah, era o blusa verde. Era ele, não era? Sim, eu matei ele. Pessoal, eu sou inocente de vocês. Eu também. Inocente. Mamãe. A mamãe sempre é inocente, já percebeu? Ah, eu encontrei o Mordê. É o de blusa verde. De já? Novo? Sim, ele tá aqui atrás de ai, mim. Ai, meu Deus, de novo ele? Ele quis me matar, Jack. Socorro. Sai de perto dele, Vivi. Eu vou morrer. Eu vou pegar É não, ele é o xerife. Ele, é porque ele pegou a arma da cozinha. O papai. A faca da cozinha. O Nossa, papai. Da cozinha. Opa, ele tá... Ah! O papai é o Mordê! Vem cá! Eu tô com uma colher! Ele é o xerife, ele é o xerife! O papai é o Mordê, corre, Vi! Vem cá! Você é o Mordê, Jack! Tem alguém com a colher na mão! É a Vitória! Sou eu! Corre, Vi! Eu vou pegar a espátula! Vou salvar a pátria! Você é o Mordê, Jack! Eu sou o Mordê? É! Não! É sim! Que eu vi você com a faca! Eu fiquei aqui bugada! Ai, meu Deus, tem alguém me batendo! É o verde! É o verde! É o verde! Ele tá me batendo! Ou é ela? Eu acho que é Por que ela. Que ele tá me batendo? Não, não é ela. Eu tenho uma panela, sai de perto de mim, ó. Eu tenho uma panela. Ele é o Mordê! Eu vou dar uma panelada. Ele é o Mordê e xerife ao mesmo tempo? É! Não, é porque ele pegou a faca da cozinha. Você... Não, mas ele tá com a arma. Ei. Você é o Mordê. Ah, ele é o Mordê! Ele é o Mordê? Ele é! E como é que ele pegou o revolvinho do xerife? Não sei, eu tô com uma... Já sei que eu tenho uma panela. Socorro, mamãe! Ele é muito ruim. Eu tô com uma panela pra tacar na cabeça dele. Taca na cabeça dele pra você pegar o revólver dele? Eu tô com a panela. Ah, socorro, eu tô com a panela. Eu te botejo. Ele me matou. Ele matou você? Matou. Eu tô com a panela igual um sol. Eu tenho uma panela, eu vou matar ele. Vou dar uma panelada na cabeça dele. Tô com medo, gente. Eu vou pegar a arma. Ó, tem um bebezinho aí, ó. Quem é o xerife? Tem um bebezinho, carequinha aí. Você não é o xerife? Socorro, ele tá correndo atrás de mim. Corre, Vivi. Tu a Vivi ficou até amarela. Eu vou pegar a frigideira. Eu amarelei. A Vivi ficou até amarela. Eu vou pegar a frigideira pra tacar na cabeça dele. Opa. Vem, socorro. Eita, tem um menininho que pegou a faca. Pegou? O carequinha. Ai, eu tô tá com bem medo. Na cozinha. Eu quero pegar a faca.
Será que ele é o Mulder? Aí, ó. Socorro. Ele escondeu a arma. Ele escondeu. Ai, morri. Ele é o Mulder. Morreu. Ele é o Mulder. Não, a Vitória foi morta pelo verde. Ué? Não foi, Vi? Sim. Ele é o Mulder. Quem é o xerife? Ele pegou a faca de novo. Gente, quem é o xerife? Quem é o Mulder? Ah, não. Não tô entendendo nada. Nem eu. O verdinho tá com a arma e tá com a faca. Isso matou. Tá muito estranho. Vixe. Eu tô com uma frigideira. Sai de perto de... O verde é o Mulder! O verde é o Mulder! Então eu vou falta eu. Pulir. Olha, só falta eu. Ele tem uma arma. Só que ele tá fingindo que é o xerife. Ele é o Mulder. Ele matou o Fraldinha. Não matou ainda não. Não matou ainda não. Ele se escondeu dentro da não, sala. Não, ele morreu. Acabou. A gente ganhou. Innocent Win. Eu fui a última sobrevivente. Sim.